Olá, Deskildeiros, tudo bem com vocês? Mas Jasmine, o Dan tá no hospital. Não teria como ele ser um homem sem rosto? Se tratando de Deskwood, a gente tem que considerar todas as possibilidades. Então vou começar contando uma teoria minha pra vocês. Nós imaginamos que Anderson seja o sobrenome do Dan. A princípio, eu pensei que Dan poderia ser um apelido de Anderson. Só que normalmente o apelido de Anderson é Andy e alguns outros que não incluem Dan. Normalmente, Dan é o apelido de Daniel. Agora, quem é a única pessoa que chama o Dan assim? O Polk, que também escreve a palavra anúncio errado duas vezes. Até mesmo depois que a gente corrige ele. Agora, escutem só a pronúncia desses dois sobrenomes. Manson, Anderson, Henderson. Bem parecida, né? O sobrenome Henderson existe tanto com A quanto com E. Aliás, naquela pista da galinha, Jen the Hen, o Hen se encaixava com Hanson. Mas ele se encaixa com Henderson também, né? Vocês entenderam onde eu tô querendo chegar. E se o sobrenome da Jennifer, na verdade, for Henderson e ela for parente do Dan, o Polk teria digitado errado. Já que essa coisa dele escrever anúncio errado duas vezes é muito estranha. Provavelmente é algum tipo de pista. Agora, a explicação do porquê todos acham que o sobrenome dela é Manson poderia ser aquela coisa que eu já falei, das pessoas terem descoberto como uma fofoca e irem espalhando a informação errada, sabe? Quem sabe a própria Sully, a fofoqueira da cidade, acabou espalhando a informação sobre o sobrenome errado. Bom, se esse fosse o caso, o Dan estaria omitindo isso da gente, já que todos eles dizem que a Jennifer se chamava Jennifer Manson, o que significa que provavelmente ele seria o sequestrador. Vocês separaram que as ameaças por telefone pararam depois que o Dan foi parar no hospital? E né, se não foi ele quem nos ameaçou, poderia ter sido o Polk, já que a voz dele é a mais parecida, na minha opinião, das que a gente conhece até agora. E também tem aquele negócio do chapéu que eu super acredito que ele realmente estava usando um chapéu. Alguém tinha comentado que se fosse o Polk, por que ele teria mandado pro Dan "sinto muito pela garota"? Essa conversa deles acontece bem depois que a gente adicionou o Dan. E a gente tem a opção de contar a verdade e dizer que um hacker mandou a gente atrás dele. Mas mesmo que a gente minta, o Dan provavelmente já não desconfiaria que poderia ter alguém monitorando as conversas? Isso explicaria o porquê da ameaça não parecer estar direcionada só pra nós, mas pro Jake também. O Dan também tá bem paranoico quando o Polk chama ele, talvez com medo de que ele diga alguma merda. O "sinto muito pela garota" pode ter sido algo combinado por eles, ou quem sabe um disfarce. Quando o sequestrador filma a Cleo na floresta, ele liga pra gente duas vezes. E a gente sugere pro Jake que talvez seja porque ele não sabia a rota exata que a Cleo faria. Se a Cleo sempre faz a mesma rota, é bem provável que os amigos dela saibam qual é essa rota. Então, se fosse o Polk que estaria filmando ela, as chances dele não saber são maiores. Além disso, ninguém parece reconhecer a voz do sequestrador, já que o vídeo é mandado no grupo. Se fosse alguém de dentro do grupo, será mesmo que as meninas não teriam reconhecido a voz? O Jake já disse duas vezes que não acredita que sejam dois sequestradores. E se o Dan estiver pagando o Polk pra fazer isso? Ele conseguiu marcar um encontro com a Jessie no Cisne Negro, que é um restaurante bem caro. O tal acordo do Thomas com o Dan poderia estar envolvendo dinheiro. Em troca da chave, o Thomas daria dinheiro pro Dan conseguir levar a Jessie no Cisne Negro. Existe também outra alternativa: o Dan estar envolvido em algo ilegal. O Polk obviamente já tá, né? Então quem sabe os dois não trabalhem juntos. Quem sabe não seja só com Chaves. Mas e o acidente do Dan? Como o Dan não foi marcado, eu tenho uma teoria de que foi o Rich que causou o acidente, mas não porque ele é o homem sem rosto, mas porque ele descobriu alguma coisa que incriminava o Dan. Quando o Rich, o Thomas e a Cleo nos colocam naquele grupo pra falar toda aquela história do Phil, o Rich garante que o Dan não está envolvido. Se o acidente deveria provar a inocência do Dan, por que que o Rich não confia nele? Pode ser também porque ele saiba que o Dan é caidinho pela Jess e acabaria contando pra ela mais cedo ou mais tarde, né? Ou, quem sabe, o Thomas contou que o Dan não sabe guardar segredo, já que ele contou pra gente sobre o JH na pulseira quando tava bêbado. Falando no ataque da Jessie, na teoria do Dan e do Polk estarem envolvidos, o Polk teria atacado ela. Mas ao mesmo tempo, quando o Dan vai parar no hospital, as ameaças por telefone param. Também existe a possibilidade de quem tava nos ameaçando não ser o vilão da história, o que eu acho menos provável, né, já que aquele sequestrador é
bem bizarrinho. A gente já comentou também que o Dan poderia ter forjado o acidente. Algo bem difícil de se fazer, mas definitivamente não é impossível. Digamos que o Dan, no fundo, não seja uma má pessoa e esteja atrás de vingança. Se analisarmos as músicas no perfil dele, nas duas eu tive a impressão de que o autor sente que tá meio morto por dentro, sabe? Como se tivesse cansado da vida, cansado de tudo. Uma pessoa assim não seria capaz de acelerar o carro e bater propositalmente depois de levar um fora da pessoa que ele mais gosta. Talvez como uma forma não apenas de parecer inocente, mas de conseguir a atenção e o perdão da Jessie. Como eu comentei num vídeo, a tatuagem na perna dele, gente, não é um braço, tá? Eu falei errado, dá pra ver que é a perna, que é uma caveira indiana, pode representar o desejo de proteger a família e as pessoas que ama acima de tudo. Mesmo que a Hannah talvez não seja de fato culpada pela morte da Jennifer, ela tava no incidente. O homem sem rosto quer estar conectado à lenda e, do meu ponto de vista, o Dan seria mais o tipo que praticaria bullying do que sofreria bullying. Então, quem sabe ele não é o homem sem rosto, mas ele tava no incidente junto com a Hannah. Isso explicaria porque ele e a Hannah parecem ser mais próximos do que os amigos acham, já que eles compartilham um segredo. Também explicaria porque ele é tão próximo da Lily. Se o Dan fosse parente da Jennifer, explicaria também porque ela teria dado o Dusty pra ele, já que a Lily diz que ele não tá com eles há muito tempo e não que o gato literalmente morreu. Por que que a Hannah daria o gato pro Dan? A única explicação seria talvez porque o gato era um presente da Jennifer ou algo que fazia a Hannah se lembrar da Jennifer. Eu tenho uma outra teoria. E se o Dan tem uns 28, 30 anos por aí? Ele poderia ter 18, 20 ou até mais na época do incidente. Ele de fato parece ser o mais velho no grupo. Sendo assim, se a Jennifer tinha mais ou menos uns 23 anos na época, ele poderia ter namorado com ela ou algo assim. Então, ou ele teria sequestrado a Hannah por vingança, ou ele pode ter perdoado a Hannah, não ser o sequestrador, mas no fundo nunca ter superado a morte da Jennifer. Ele provavelmente não é uma má pessoa, mas a gente vê que ele tem problemas de raiva, né? Se as letras no perfil dele tiverem algum significado, mostra que ele provavelmente sofreu muito já, guarda rancor, talvez teve o coração partido. Pode ter a ver com o pai dele também, né? Já que aparentemente ele cresceu sem o pai. Tudo isso seria muito mais fácil se a Jess estivesse ajudando ele, vocês concordam? Ela é a principal culpada pelo acidente dele. É o único a visitá-lo no hospital. Dependendo dos contatos que eles têm, seria possível fingir que ele tá internado, vocês não acham? Nos pins do perfil da Jess, a gente encontra a palavra que significa vontade incontrolável de fugir, alguma coisa assim, eu não lembro direito. E no começo do jogo, a impressão que eu tive na conversa do Dan com a Jess foi que eles haviam concordado com algo anteriormente, mas de repente a Jess mudou de ideia, talvez porque ela sabia que poderiam estar vigiando a conversa. Vocês podem reparar, ela fala umas coisas e o Dan fica tipo, what the fuck? E se os dois estão de fato trabalhando juntos e querem, além de vingança, fugir de Duskwood juntos? Jess, não trai a gente desse jeito, a gente vai te buscar. Alguém já penhorou a tal pulseira. O Dan não ter aparecido no primeiro dia de trabalho pode ter sido só um teatrinho pra justificar ele ter levado a Jess pro Cisne Negro. Porque, né, ele levar ela pra um restaurante caro do nada, assim, seria estranho. O Dan é o personagem que tem mais evidências, digamos assim. Tem a foto do gato, que aquilo sem dúvida é a orelha de um gato e tá relacionado com a Hannah. Tem essa foto aqui que ao contrário é um corvo ou parece um corvo. Eu achava que aquele negócio do capacete na casa da Hannah também era uma pista, mas aparentemente é um capacete de bicicleta. Tem também a foto onde aparece a suposta cabana no óculos do Dan. Então assim, por ter tanta foto, ou seja, evidência de fato, sabe? Não é só coisa da nossa cabeça. Eu acho que é bem possível o Dan ser o homem sem rosto. Ou ele tava no incidente. Eu vou mencionar aqui, inclusive, que um dos garotos mencionados na lenda que praticavam bullying, o Nathaniel, alguma coisa assim, tem exatamente o mesmo significado do nome Daniel, que seria presente de Deus. Eu acho isso uma coincidência muito bizarra. Enfim, o sequestrador parece estar querendo nos incriminar no final de tudo isso. Quando a Chloe é filmada na floresta, a gente tem a opção de não mandar o vídeo. E além de nós sermos acusados de colocar ela em perigo, eles ficam jogando na nossa cara que a ameaça foi feita pra gente. Quando o Rich é marcado, ele fala que ninguém além de nós sabe que a gente tá investigando a lenda. No acidente do Dan, nós somos os únicos, além da Jessie, a saber onde ele estava. E quando a Jessie é marcada, quem tava no telefone com ela, hein? E aí, gente, o que vocês acham dessa teoria? Deixe suas opiniões nos comentários, as suas teorias. E me diga se você confia no Dan, se você já descartou ele como suspeito por causa desse negócio do hospital. Esse negócio do hospital é caro.
Você acha? Eu queria acreditar que é verdade, só que essa coisa das fotos, evidências, me dizem que tem alguma coisa estranha rolando aí. Eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Um beijo pra vocês e adiós! Ai, meu Deus! Ai, que bonitinho, muito bonitinho! Hoje é tão pequenininho. Amor, ele tá morrendo de sono. Ai, abandonaram aqui, gente. Abandonaram no nosso quintal. Wow.